Aí, troquei um pneu debaixo do pé de manga. Rapaz, você fica sujo, mas como é que não fica, gente? Ó, saludo isso aqui, ó. Beleza? O pneu não tá muito bom também não, tem que trocar. Esse aqui a gente perdeu, novinho, cortou. Perdendo, ó. A gente perdeu. Aí tem viagem que é assim, gente. Às vezes dá prejuízo, mas faz parte da nossa rotina. O pneu de estepe tá meio baixo também, mas dá pra ir. Aí enquanto nós fazemos tudo isso aqui, o DJ Wesley, mostra lá como é que ele tá lá.